Olá, tudo bem? Meu nome é Márcio Leal, sou personal e fisiologista da Leal Academia. Hoje vamos para a terceira aula do nosso kit. Vamos trabalhar glúteos e bíceps. Vamos executar o avanço com halteres, levantamento da pelve no solo, extensão de quadril no solo, extensão com flexão no solo e a extensão do quadril na isometria. Bíceps, vamos executar a rosca direta, a rosca alternada e a rosca inversa. Antes de começar a fazer o exercício, eu vou demonstrar para vocês a posição correta, tá bom? Então, de frente para a parede, vocês vão dar um passo à frente e o resto para trás. Vocês têm que fazer dois ângulos de 90 graus, tá? Não deixa a perna fechadinha, não. Então, um ângulo de 90 graus na frente, um ângulo de 90 graus atrás, tá? Então, lembrando, um passo à frente, resto para trás, formando dois ângulos de 90 graus, tá bom? Como acessório, temos duas sacolas, um quilo de feijão para cada lado, um quilo de açúcar e meio quilo de farinha para cada lado. Teremos o bastão da vassoura, segura, lembrando de colocar a barra sempre no músculo trapézio, tá? Deixa eu ficar aqui de frente, então, vamos lá. Um passo à frente, resto para trás. Tenta tocar levemente o chão com o joelho da parte posterior, tá? E você faz 20 de um lado, pronto, posiciona um passo à frente, resto para trás, formando dois ângulos de 90 graus. Tenta tocar o chão levemente com o joelho que está na parte posterior, certo? Acabando aí. Esse. Vamos fazer o avanço com halteres, tá? Então aqui, mesma postura, abertura dos pés, largura dos ombros, um passo à frente, resto para trás. Olhando para frente e um. Tenta tocar o chão com o joelho. Isso. Faz 20. Tem uma perna. Posiciona um passo à frente. 20 com a outra. Lembrando de fazer sempre 3 séries de 20, bom? Vamos usar uma toalha. E vamos fazer o levantamento da pelve no solo. Tenta elevar o máximo que puder, tá? Com o passar do tempo, se você quiser, você pode pegar um peso, uma sacola ou uma mochila com peso e colocar aqui. Isso vai causar um estresse maior, tá bom? 3 séries de 20. Bom, para a extensão do quadril no solo, é bom utilizar uma toalha dobrada para não machucar o joelho, já que esse exercício vai incomodar muito a parte do joelho, tá bom? Posiciona. Posição de 4 apoio. Estende a linha certinha dos glúteos e retorno para a origem. Faz 20 com uma perna.
qualquer. Não. Não precisa subir muito. Linha dos glúteos. Dá sempre um descanso de 30 a 1 minuto de intervalo entre uma série e outra, tá bom? Vamos agora para a extensão com flexão. Esse é um exercício um pouco mais complicado, mas dá para fazer tranquilo. Estende, flexiona sempre no alto, estica, volta para a origem. Estica, flexiona, estica, volta para a origem. Estica, flexiona, estica, volta. Estica, flexiona, estica, volta. Faz 20 em um lado, mesma coisa no outro. Estica, flexiona, estica, volta. Estica, flexiona. 3 séries de 20 de cada lado com intervalo de 30 a 1 minuto. 30 segundos a 1 minuto. Agora extensão do quadril no solo com isometria. Dependendo do nível de cada um, você fica 30 segundos ou 1 minuto, tá certo? É só ficar, estender e ficar paradinho. Acabou um lado, mesma coisa no outro. 30 segundos ou 1 minuto, a depender de cada um. Serão 3 séries certinho para cada. Terminamos os glúteos. Pegamos a sacola que usamos para fazer o avanço, tá? Lembrando, cada um vai botar a quantidade de peso que conseguir, certo? Então, aqui, a abertura das mãos é a largura dos ombros de cada um. A abertura dos pés também é a largura dos ombros, joelho semiflexionado. E aí, vamos fazer rosca direta. Sempre alongando bem os braços, tá? E três séries de 20. Esse exercício você pode botar mais peso ou menos peso, de acordo com cada um, tá bom? Acabou a rosca direta. Vamos para a alternada. Pega essa concha. Se posiciona na mesma postura. Joelho semiflexionado. E aí faz a rosca alternada. 3 séries de 20 em cada braço, com intervalo de 30 segundos a 1 minuto, ok? Feito isso, vamos para a rosca inversa, mesma coisa, pegou, abertura da mão, a largura dos seus ombros, joelho semiflexionado, mão agora é invertida, tá? Rosca direta, nós estamos com a mão assim. Rosca inversa, a mão vai estar aqui. A parte do cotovelo ele não mexe, só o antebraço. Ó. Isso. 1, 2, ó. 3, 4. Serão 3 séries de 20 também. Com intervalo de 30 segundos a 1 minuto, tá certo? Eu espero que tenha contribuído mais um dia a todos vocês. Muito obrigado e até a próxima.